إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الإخوة وأيتها الأخوات، تحية الإسلام لكل واحد منكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Em primeiro lugar, todos os louvores pertencem a Allah subhanahu wa ta'ala, o dono dos mundos, o Criador e o Sustentador. E em seguida, mandarmos bênçãos para o querido profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, junto dos seus companheiros, sua família, seus amigos e aqueles que trilharam o caminho de Nabi sallallahu alaihi wasallam até deixarem este dunya, e são extensos também para aqueles ainda que estão em vida e tentam seguir o sunnah do Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meus irmãos, minhas irmãs, hoje é o dia da conferência dos muçulmanos, conferência semanal em todo o mundo onde se encontram os muçulmanos. Tem como objetivo este encontro, esta reflexão, recordarmos a nossa essência, de onde a gente vem e para onde a gente vai. É aqui onde ouvimos a grandeza de Allah subhanahu wa ta'ala. É daqui onde recordamos um ao outro porque ele está nesta face da terra. E com a permissão de Allah subhanahu wa ta'ala, nesses curtos minutos, queremos partilhar com os irmãos e irmãs uma pequena reflexão em relação de um grande precioso na vida do ser humano em geral e do muçulmano de uma forma específica, que é a importância do tempo na vida do muçulmano. Ayuha al-ikhwa, o Islam nos ensina, o Corão está repleto de versículos
Os hadiths do Nabi sallallahu alaihi wasallam estão constantemente a nos dar aulas, lições em relação à valorização do tempo na vida do muçulmano. Eis a razão, o Corão mencionou em várias partes onde Allah subhanahu wa ta'ala faz o juramento por este grande e valioso tempo, esta bênção, esta dádiva de Allah subhanahu wa ta'ala. Quando Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَاللَّيْلِ إِذَا يَغْشَى وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى وَالْعَصْرِ. Muitos versículos nos remetem a uma reflexão: por que Allah subhanahu wa ta'ala tanto jurou pelo tempo? Por quê? Allah poderia fazer o juramento por outras coisas, mas sempre está a jurar pelo tempo. إن دل على شيء يدل على أهمية الوقت في حياة المسلم خاصة وفي حياة الإنسانية عامة. É uma grande prova, uma grande demonstração do quão importante o tempo na vida do ser humano, de uma forma geral, e na vida do muçulmano, de uma forma específica. O que é tempo, caros irmãos? Temos ouvido: tempo é ouro, tempo é dinheiro, tempo é aquilo. Não, meus irmãos. Tempo não é ouro, tempo não é dinheiro, o tempo é a vida. O tempo é a vida. Ouro você pode perder, conseguir recuperar. Dinheiro recupera-se. O tempo, caros irmãos, não se recupera. O tempo não se recupera. O tempo não se faz transmissão. O tempo não se empresta. O tempo não se armazena. O tempo, não há nenhuma transação na vida que você pode incluir lá o tempo. Portanto, o tempo é um bem precioso para cada um de nós, porque é o tempo que constitui a vida de cada um de nós. A nossa vida é composta por tempo. Segundos, minutos, horas, dias, semanas, meses, anos. Isso é que é o tempo. Há quem consegue passar o seu tempo para outro? Não. Há quem consegue reduzir o tempo da vida? Não. Há quem consegue controlar o tempo? Não. Portanto, é um assunto tão sério, é um assunto tão importante, que até não temos a capacidade de imaginar este favor de Allah subhanahu wa ta'ala. A pergunta é: se o tempo é a nossa vida, naturalmente seremos questionados no dia de Qiyama. O uso deste tempo, o uso deste nema, seremos capazes de responder devidamente e servir a nossa resposta como guia de entrada no Jannat? Servir a nossa resposta como passaporte de entrada no Jannat? Uma pequena reflexão. Você já se colocou num cenário, você sozinho, perante Allah subhanahu wa ta'ala, a ser questionado em relação ao tempo que você passou? E qual será a tua resposta? Já se questionou? Já se colocou nesta posição onde não irá precisar bem na Kawabaina Hutarjuman? Onde não irá precisar de um intérprete? Onde você vai estar, você com Allah subhanahu wa ta'ala? Você no lugar da pessoa que será colocada as questões? يوم تبدل الأرض غير الأرض. O dia em que você vai ver uma outra realidade,
A terra não será esta, o céu não será aquele. Você, perante Allah, Al-Qahhar Al-Wahid, a ser questionado em relação ao tempo que você passou na vida. Por isso, o Nabi sallallahu alaihi wasallam, há 1445 anos, deixou uma lição que poderia servir esta lição como nosso guião na nossa vida em relação à valorização do tempo. Disse sallallahu alaihi wasallam: "La tazulu qadam 'abd yawm al-qiyamati hatta yus'ala 'an arba'in." Um hadith curto, mas carrega dentro dele o mundo todo. Carrega a vida de cada um de nós. Te coloca num cenário, num teatro que irá acontecer no dia do Qiyama. La tazulu qadam 'abd yawm al-qiyama. O comando do dia do Qiyama será de Allah subhanahu wa ta'ala. O dia em que Allah subhanahu wa ta'ala irá ordenar a terra tirar todo o seu fardo. Idha zulzilatil ardu zilzalaha. Aí não há engenheiro, não há técnico, não há cientista, não há alimo. Todos terão que aparecer. Terão que aparecer aonde? No ardu al-mahshar. A terra do encontro de concentração é lá onde irá decorrer este grande teatro jamais visto na vida do ser humano. Então, neste dia, onde cada um irá parar à espera do seu nome, com o seu registro de ações no pescoço, a Nabi sallallahu alaihi wasallam está a nos aproximar à imagem e diz: La tazulu qadam 'abd yawm al-qiyama. Que neste dia, todos concentrados, neste dia em que a Nabi sallallahu alaihi wasallam, numa conversa familiar com a sua esposa, quando diz que todos estaremos lá como o dia que fomos nascidos, a Aisha radiallahu anha admirou: como assim, ya Rasulallah? Homens a olharem para mulheres e mulheres a olharem para os homens? O Nabi sallallahu alaihi wasallam disse: ya Aisha, o assunto de lá não é como você está a imaginar. Ninguém terá tempo de reparar para o outro. Então, neste dia, neste momento, ninguém irá conseguir dar um passo, nem para frente, nem para trás. Jovem, idoso, mulher, alimo, cientista, rico, pobre, branco. La tazulu qadam 'abd yawm al-qiyamah. Porque lá não vamos como rico. Lá não vamos como branco. Lá não vamos como negro. Todos vamos lá como servos de Allah subhanahu wa ta'ala. E todos teremos o mesmo tratamento. Então ninguém irá conseguir dar um passo nem para frente, nem para trás. Hatta yus'ala 'an arba'in. Até que seja colocada quatro questões e responder devidamente. E a sua resposta, caros irmãos, define a sua moradia. A sua resposta nos questionamentos deste dia vão definir o seu destino. E todos nós sabemos que lá só tem dois destinos: imma al-jannah wa imma an-nar. Então cabe a ti, aqui no dunya, tomar a tua decisão se você quer pertencer no Jannat ou quer pertencer no fogo do Jahannam. Então, neste dia, a primeira questão que será colocada ao ser humano: an umrihi. An umrihi. A sua vida. A sua vida no mundo. Fima afna. Como é que você passou? Como é que você terminou? Porque tudo o que temos, caros irmãos, é amana, é pertença de Allah.
e tudo o que lhe pertença será sujeito à cobrança no dia de Qiyama. Não há nada que é nosso. Este tempo, que nós dizemos tempo é ouro, tempo é aquilo, é a mana de Allah, responsabilizou a cada um de nós. E este amana será questionado no dia de Qiyama. Como é que você usou a mana de Allah? Como é que passou a tua vida? Fi ta'atillah, na obediência de Allah subhanahu wa ta'ala, ou fi ma'asiyatih, ou você usou a bênção, a dádiva de Allah, para servir de instrumento para a sua desobediência? Então, cada um deve responder essa questão. E o intelectual, o esperto, é aquele que faz essas questões e responde ainda cedo. Como disse Omar ibn Khattab, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Você tem que se colocar essas questões, essas reflexões. Como é que você organiza o seu tempo? Quando você acorda até ir dormir, o que é que você fez? Porque este aqui é o tempo. Desde o momento que você acorda até ir à cama, faz um balanço aqui. Um auto balanço, uma pequena avaliação, autoavaliação, para você saber em que posição você está. Porque o Malakul Maut chega a qualquer momento, sem pré-aviso. Às tantas, quando você for a dormir, com esperança de acordar dia seguinte, você já está na lista dos mortos. E o Malakul Maut não precisa pedir permissão a ninguém. O Malakul Maut não espera você executar o teu plano, porque sempre o plano que vai avante é de Allah. Então, é preciso, caros irmãos, olharmos para o tempo como uma vida e não como uma coisa que podemos substituir. O tempo é insubstituível, porque hoje em dia, caros irmãos, os valores, a moral, já desapareceu na conta de globalização, tecnologia. Sentamos fora 10 horas de tempo, não conseguimos naquele espaço recordar de Allah subhanahu wa ta'ala. Até nas sextas-feiras esperamos o último khutbah para deixarmos o nosso telefone, corrermos para a mesquita. Mas desde manhã estamos sentados na rua a jogar aquilo, a fazer aquilo, em vez de nós usarmos este tempo para agradar Allah, para Allah dar bênção no nosso tempo. Não, nós usamos o tempo para a sua desobediência. Então, a primeira questão que seremos colocados no dia de Qiyama, para servir o motor de arranque de onde estaremos parados, é acerca da nossa vida, como é que a gente passou. Segunda questão tem a ver com a vida, mas de uma forma particular. Wa an shababihi. Aí está. Allah subhanahu wa ta'ala, através de Nabi sallallahu alaihi wa sallam, generalizou a primeira questão, depois foi especificar, mas tudo tem a ver com o tempo, porque a juventude é o motor de uma, a juventude é o pilar de uma, a juventude é a energia de uma. Se nós voltarmos para a história islâmica, vamos ver que muitas vitórias, muitas conquistas aconteceram nas mãos de jovens. Por isso, esse espaço de vida mereceu uma particularização nas questões que serão colocadas no dia de Qiyama. O An Shabab, a tua juventude,
Porque os problemas, os conflitos no mundo, quem está à frente são os jovens. Então, saibam, meus irmãos, que esta faixa de idade vai merecer um questionamento específico e particular que todos nós teremos que responder. Até a questão não é de responder. A questão como responder, o que eu responder. Então, a nossa vida é a mana de Allah subhanahu wa ta'ala que responsabilizou a nós todos. Outra questão, vão perguntar an ilmihi. An ilmihi, o conhecimento que você obteve no dunya. O ilmo que você teve no dunya. Como é que você aplicou este ilmo? Como é que você aplicou o conhecimento? Porque o conhecimento, caros irmãos e irmãs, tem duas funções. Pode ser o teu conhecimento benéfico e construir o teu Jannat, e o mesmo conhecimento pode ser prejudicial e preparar o seu lugar no Jahannam. Vamos ver a nossa realidade, porque esses ahadithes não são jornais onde a gente lê e deixa passar. Esses ahadithes constituem uma legislação, o código da vida do muçulmano. Ele é obrigado a ler e a pôr em prática. Olhamos para a nossa realidade em relação a esta questão. O ilmo que nós temos é benéfico ou é prejudicial? Quais são os efeitos do nosso conhecimento? Estamos a caminhar para o Jannat? Esta questão merece uma grande reflexão, caros irmãos. Merece uma grande reflexão e cada um responder honestamente sozinho, porque cada um se conhece melhor. Cada um do ser humano conhece-se melhor. Rahimallahu mri'in arifa qadra nafsihi. Allah tenha piedade daquela pessoa que conhece as suas capacidades e os seus limites. Ou como qala alayhi salatu wassalam. Então, caros irmãos, o tempo é um bem precioso que precisamos de usar para agradar Allah subhanahu wa ta'ala. Disse Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu para o seu irmão Umar ibn Khattab radiallahu anhu: Ya Umar, inna lillahi amalan ou a'malan bil layli لا يقبله بالنهار وأن لله أعمالا بالنهار لا يقبله بالليل. Que certamente, ó Omar, conselho de sahabas, entre eles sahabas, aqueles que garantiram o Jannat, sahabas, aqueles quando são mencionados seus nomes, somos obrigados a dizer radiallahu anhum, que Allah esteja satisfeito com eles. Abu Bakr aconselhar o Omar em relação ao uso, o bom uso do tempo. Disse: olha, Omar, certamente que Allah subhanahu wa ta'ala tem algumas práticas, tem algumas ações que ele instituiu, que essas ações devem ser feitas de dia. E quando você não faz de dia, à noite ele não vai aceitar. São salatos que a gente deixa passar. São salatos fajres,
que Allah instituiu que esses salates devem ser feitos no tempo de Fajr. E você não faz no tempo de Fajr. Vai fazer o tempo de Dhuhr. Vai fazer o tempo de Asr. E Allah tem algumas práticas, ações que instituiu que sejam feitas à noite e não aceita de dia. É nossa realidade. Por isso, disse que o tempo é vida. O tempo é vida, caros irmãos. Como disse o Hassan al-Basri, Ibn Adam, Inama anta al-ayyam. فَإِذَا ذَهَبَ يَوْمٌ ذَهَبَ بَعْضُكَ. Você é ser humano, como você é, o que você for, o que você tiver, você é um conjunto de tempo, minutos, horas. Quando passa um dia, tenha certeza que já foi uma parte de ti. Nós não sentamos para refletir isso, porque temos aquelas nossas palavras que o tempo é ouro. Não, o tempo é vida, caros irmãos. Um dia que passa, é uma parte de ti que vai embora. Não é possível fazer voltar aquele dia. Por isso, consta também que مَا مِنْ يَوْمٍ يَنْشَقُ فَجْرُهُ إِلَّا وَيُنَادِ يَا ابْنَ آدَمَ أَنَا خَلْقٌ جَدِيدٌ وَعَلَىٰ عَمَلِكَ شَهِيدٌ فَتَزَوَّدْ بِي فَإِنِّي لَا أَعُودُ إِلَىٰ يَوْمِ الْقِيَامَةِ. O dia em si fala, chama, alerta o ser humano. Quando amanhece, o dia chama. O ser humano, não desperdice o tempo. Eu sou uma nova criatura. Esta sexta-feira de hoje, caros irmãos, jamais voltar para a dunya. Aquele que não aproveitar, não pense que esta sexta-feira vai voltar para a dunya. Não vai voltar mais. Porque cada dia é um dia. Diz, Ibn Adam, ana khalqun jadid. Eu sou nova criatura. Hoje, sexta-feira. Wa ala amalika shahid. Sou testemunha das suas práticas, ações. Tudo que você faz. Tudo que você faz, sou testemunha. Então diz, fatazaw wadibi. Aproveite de mim. Faça o melhor. فَإِنِّي لَا أَعُودُ إِلَىٰ يَوْمِ الْقِيَامَةِ. Porque eu jamais voltarei neste mundo até o dia do Qiyama. أَقُولُ مَا تَسْمَعُونَ أَسْتَغْفِرُ اللَّهَ لِي وَلَكُمْ وَاسْتَغْفِرُوهُ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تنجينا من عذاب يوم القيامة. Caros irmãos e irmãs, o tempo é a vida. O tempo é a vida. Disse que os moradores do Jannat, nada irão se arrepender senão um minuto que passaram no dunya sem fazer um bem. Eles no Jannat não vão se arrepender de nada, só de um minuto que eles passaram na face da terra sem fazer o bem. E diz o Hassan al-Basri que nunca me arrependi na vida. Ma nadimtu ala shay'in nadami ala yawmin naqasa fihi ajali wa lam azdi fihi amali. Grandes homens que entenderam o propósito da existência deles no dunya. Ele disse, nunca me arrependi na vida.
senão o dia que eu amanheci e reconheci que este dia é a minha vida. Foi uma parte da minha vida e não consegui aumentar nenhuma ação. Mas, caros irmãos, nós estamos a perceber essa questão de tempo. Os que entenderam o valor do tempo, um dia nós só vamos recordar Allah quase 50 minutos por dia. 10 minutos Fajr, 10 Dhuhr, 10 Asr, 10 Maghrib, 10 Insha. O resto do tempo, a gente passa lá a fazer aquilo que a gente sabe. Quem está no negócio dele, está no negócio dele, não se dá tempo de recordar Allah. Quem está no escritório, quem está na rua, mas sabe que o trabalho, o negócio, não vai servir de justificação válida para a desperdição do tempo que você fez no dunya. O Islã nos ensina a planificarmos o tempo. E para planificarmos o nosso tempo, precisamos de definir as nossas prioridades. É este problema que nós estamos a conseguir ultrapassar. Nós falamos muito, até pode amanhecer, mas a gente não tem a habilidade de fazer um plano do nosso tempo e colocarmos lá à frente as nossas prioridades. Nós vivemos de uma forma ashwa'i, de uma forma aleatória, parecendo que a vida é nossa. E como resultado desse descontrole, o Malakul Maut chega e nos amostra onde vamos, e lá começa a conversa que ninguém ouve senão você, os malaikat. Rabbirji'ni a'mal salihan. Ya Allah, eu peço um minuto para voltar para o dunya, para consertar aquilo que eu não consegui, para eu fazer o melhor uso do tempo. E lá vem a resposta: awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar. Nós não vos demos o tempo suficiente? Não vos alertamos? Não enviamos profeta? Não enviamos os álimos para que possam refletir que aqui no dunya vocês estão de passagem e tudo que vocês têm aqui é de Allah? Esta conversa não terá sucesso. Este pedido não terá sucesso. Então, caros irmãos, vamos fazer este plano das nossas prioridades na vida. O que é prioritário para nós? Temos que nos fazer essa questão. Porque você faz planos, planos, planos. Nenhum número aqui está o plano de Allah. É só vida, vida, vida. Construir, fazer, casar, ir, não sei o quê. Ter aquilo, negócio, não sei o quê. Vamos lá, vasculhar. Nenhuma página do seu plano vem plano de Allah subhanahu wa ta'ala. E quando você pensa que já está, porque pensa que já tem tudo para dar certo, lá vem o plano de Allah subhanahu wa ta'ala. E quando vem o plano de Allah, é aquilo que nós chamamos a demolidora dos prazeres. Começamos a cantar aí. Já tinha falado que ia construir aquilo, ia fazer aquilo. Dificilmente ouvirmos que não, ele já tinha programado fazer mesquita, já tinha programado ir no Hajj, já tinha programado fazer sadaqa. Dificilmente a gente ouve isso. Ouvimos tudo que é bem material, aquilo que alimenta o espírito, aquilo que garante o jannat, o sucesso, a gente não põe nas nossas prioridades. Caros irmãos, eu queria apenas partilhar essa reflexão convosco. Dizer que o tempo é a vida. Aquele que não valorizar a vida, no dia de Qiyama, será sujeito a responder, e a sua resposta irá definir a sua residência.
Não há negociação lá. Lá não há negociação. Sataqifu bainaka wa bain Allah subhanahu wa ta'ala. Wa laysa bainakuma tarjuman. Não vai precisar de intérprete. Allah irá entregar o seu registro, fazer a leitura pessoalmente. Depois vai te perguntar, depois de terminar a leitura, adhalamaka katabati? Os meus escribãos escreveram algo que você não concorda aí? Algo está a mais? O que consta aí? Algo que você não fez? Naturalmente que a resposta será não. Então, caros irmãos, esta vida é passageira. Por mais que a gente olhe como uma coisa grande, por mais que a gente sinta a doçura disto, hoje, amanhã, aqui mesmo onde estamos, porque ninguém sabe o dia que vai viajar, uma viagem que não tem retorno. Vamos tentar, com as irmãos, fazer o uso racional desta grande bênção de Allah subhanahu wa ta'ala, para que Allah subhanahu wa ta'ala tenha misericórdia de nós aqui no dunya, assim como akhira. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا والإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أرض أصحاب رسول الله أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى سائر الصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم.